Aí aqui, ó. Bom de preta, bom de hoje. Então bora. Tá de boa. 5 seconds to jump! Battle Royale. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Set a drop point for your squad, soldier. Enemy dropping into the AO. Go, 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 go. Let's hunt. Não caiu ninguém aqui, não. Tá de boa. Beleza, né? Não caiu. Pescando treta pra direita. Primary objective complete. All targets eliminated. Boa! Tem loja aí? Tem. Aí, vamos. Já, vamos nessa loja aí já. E junto, tá? É, mas não dá, o quarteto é mais caro. Né? Peraí, bora pegar essa caça daqui, ó. Aqui tem que dar pra. Enemy UAV active. Bounty target identified. Calma aí, calma aí. You are clear to engage. Tá aí do lado? Não, eu digo que pô, não, aqui só tá pra pegar. Deu, hein? Vou comprar já. Deu? Deu. Então já vamos comprar antes da treta. Dá pra comprar, eu tô com 7 mil. E ele aqui na loja. Got some bucks here! Got loot here! Tem. Não, tá chegando aí. Tá dinheiro chegando na loja. Tô indo, tô chegando. Já joga aqui atrás. Eu não sei o que você estava falando. Tem grana aqui, ó. Que a porra de dispenseiro aqui está bugado. Vai, pede aí. Se der pra comprar um van, a gente compra. Enemy UAV overhead. Pra quê? Se der pra comprar um van, tu compra. Bota a placa ali, só com duas. Já coloquei, já coloquei. Oh, o cara tá caçando lá. E aí? Fui esquerda? Bora, bora, caçada. Caçada? Caçada. Só tô com pouca munição, mas tudo bem. Dá pra gente chegar lá. LMG rounds here. Your team is in the safe zone. Não, só quero dar um bizu só. Got moving. Eu tô de faquinha, né? LMG rounds here. Tá ali, ó. Moving here. Launching enemy. Eu cheguei arregaçando já. Bora que pega, mano. Pô, drone de bomba. Eu acho que nenhum. Vou subir torre aqui pra dar um PQD neles. Vou pegar esse aqui. Cadê os caras? Ah, mas peraí, tem gente atirando lá de baixo. Não, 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 acho que não. O jogo é granada. É? Marca pra mim. Contract failed. Time expired. Enemy soldier incoming. Opa, drone. Opa, são dois, são dois, são dois, são dois. Moving, stop, incoming! Enemy marked. Só tem um cara, o cara tá aqui. Já eram dois. We're detecting vulnerability in the enemy's network.
Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline. Aí, tomei na lateral. Tem sniper com costa. Moving. Tem. Matei, Lino! Boa! Cara esquerda! Cara aqui, ó! Marking enemy! Hostiles dropping into the fire! Watch the skies! Ah, mas tá chegando! Oh, fudido! Watch the fire! Cara, tão querendo, por favor, tão querendo cair na capa deles, eu vi, assim, três caras. Aqui dá certo tudo. Aqui tem indutor. Porra, derrubei e finalizei um cara. Pô, derrubei e finalizei uns dois, cara. Vem pra cá, mano. Tô chegando, tô chegando. Vem aqui, cara. Aparei. Os caras tão caindo aqui. Eu tô totalmente sem placa, velho. Não vai dar pra tretar. Placa, mata. Tá cheio de placa aqui. Tá cheio de placa aqui. Your squad mate is redeploying. Well done. Cara, tá atrás de mim. Moving. Boa, valeu. Tem mais um no caça, na caçada ali, ó. Na caçada ali. Aí, caminhão. Ah. Foi bom, foi bom, foi bom. Gas is moving. Volta. Calma aí. Bom aqui. Cuidado, tem costas ali no telhado. Good work. Ah. Tô indo pro meu... Tem cara aqui? Tem gente chegando no outro aqui, ó. São dois. Tem um aqui na pedra. Aqui. Ah, boa! Tem lá, gritando na rua. Tem que pegar uma luz. É a porra do nosso loadout. Tá aqui, ó. Aqui, ó, já peguei. We have a loadout drop here. Pop the eyes on the load that's creeping. Passando placa. Moving placa. Enemy soldier incoming. Tem gente descendo aqui. Aqui, ó. Preciso de munição, rapaz. Alguém tem caixa de munição? Tem munição de quê? M4. Ó, inimigo descendo. Tá mirando em mim. The enemy lost the size of their network. You missed your chance. Got a hostile here. Hostiles in. Tem uma caixinha de munição aqui do rapaz aqui do estado. Derrubado. Tá. Tem mais. Tem um, barba. Aham, não dá. Tô sem placa. Recarregando. Vocês jogaram caixa de placa? Fica comigo, aqui, comigo, ó. Não, pode jogar. Com verde aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tô safe. Ia pegar o rio. Desse cara? Atrás, embaixo aqui, ó. Tá, tô chegando aí. Hold on, I've got you! Dá cover. Ué, cara, não tava te rindo, né? Sou eu. Calma aí. Cara, já. Movement here. Enemy UAV active. Ó, tá cheio de munição aí, rapaziada. Opa, costas. Mirando em mim, costas. Tá fudidaço esse cara caiu ali. Tá muito fudido. Vou pegar ele agora. Já era, amigo. Já era, Bradinho. Não tem arrego. Tem um cara costas. Desmarca esse loadout aí, por favor. Ai, aqui comigo. Mata. Aqui, ó. Já tá com apoio aéreo, tem cara por aqui, ó. Cara aí embaixo, naquela... I got you! Peraí. Costas. Tá em cima, tem em cima.
direita. Marcou direita, olha aqui, ó. Na loja, ali em direção à loja. Tiro! Ah, sniper de longe, velho. Moving. Tá na esquerda, ele tá morto, velho. Deu ajuda aqui, os caras. Caçada aí, ó. Lá de baixo. Tá tirando ninguém. Ainda? É. Calma, tô indo com o BR. Não tá cego? Caralho, já tô sem munição de novo, velho. Peraí, tá mirando. Tu precisa qual munição? M4. Ó, oh, pega aqui, ó. Não, tem a. Marca aí, marca aí. Ah, me pegaram aqui. Tô sozinho aqui, time. Vai me finalizar. Caminhão aqui, ó. Ele tá atrás do caminhão. Vem fora. Ah. Cara esquerda. Otário. Tem mais um vindo. Deitado. Marcola, marca uma loja. Gas is closing in. Ah, velho. Pô, vou lá te comprar. Embaixo na ruína também, mas esse aqui tá mais perto. Não, eu vou lá te comprar, vou lá te comprar. Cara, tem gente aí, tem gente aí. Ah! Puta, time! Fudeu. Caralho, tu tá fazendo ali. Ah, vai também, gente. Eu também tô me vendo, hein, porra! Se tu vê de onde o cara me matou, velho, muito longe. Ô, deu boa! Caralho, pega a boa, pega a boa. Levanta aqui, levanta aqui. Tamo chegando. Eita, mano. Caralho, chegou um cara de 12, velho. 12, é telefone. Deu pra comprar porque eu tava de máscara, velho. Se eu não tivesse de máscara, eu tava fodido. Fica esperto aí porque o cara chegou. Marco, tá comigo? Tem coisa aqui. Cara, tem três caras e eles estão full esquerda. Full esquerda? Tá. Já estão atirando é, lá, Marco. É, tá vendo, tá vendo, tá vendo? Uhum. Isso. Uhum, já vi. Derrubei um. Não, tem placa ali atrás. Onde? Puxa, aí é foda, velho. Aí tocou, tá quieto. Eu posso... Ah, esse cara aqui na hora, hein? Aonde? Na tua esquerda, na tua esquerda aí. Tua esquerda, tem cara. Ah, calma. Não enxergo. Ainda tá recuando, Zangão. Play da play. Boa. O cara da tua direita agora. Calma, manhã, calma, calma. Na manhã, vai na manhã. Vai na manhã. Pega um cover. Sim. Sem afobação. Contra dois, é só contra dois. Direção aí, ó. Esconde, esconde, você abaixa, Calma. Calma, Termina de pegar a cena. Tem que vir pra mim. Puxar pra tu. Ah, eles te viram. Aí. Calma, atira ainda não, deixa eles virem mais perto. Não, só tenho essa. Foi a única que eu consegui pegar. Caralho, esse troço é meu bom, hein. Deixa ele vir, deixa ele vir. No targets remain. You earned the win. Tchau. Aí, ah, boa, Baba. Aí, garoto. Jogou muito, meu. Porra. Deixa ele vir. Boa. Jogou bem. Jogou muito bem. Acertou a chegada do jogo fora. Ah, tá chegando demais. Agora tá chegando demais. Não, se, ó, mas bora ver pra pensar. Se não fosse eu, a gente não teria ganhado. Contra não, total, argumentos, amigos. Cheguei não, ganhando. Total. Ele que comprou a gente, pô. Tô brincando. A gente não quer. Cara, aquele bicho que me matou de muito longe. Foi a única vez que eu morri no jogo. É, o bicho me matou de muito longe. Tem uma vez que a gente foi na loja. Bárbaro, mas eu tenho rapaz. Teve uma vez que eu tava jogando...